A luta dos comerciantes do Mercado Municipal de Governador Valadares para conseguir o AVCB, Alto de Vistoria do Corpo de Bombeiros, continua. Logistas e funcionários estão em treinamentos com brigadistas da corporação, especializando em combater o início de incêndio. São quase 80 pessoas aprendendo as técnicas. Balança. O treinamento foi dividido em duas etapas, a teórica, que tratou sobre o atendimento pré-hospitalar, e a parte prática, que é o combate a incêndio e manuseio dos equipamentos. O objetivo foi capacitar os comerciantes como agirem em situação de risco, principalmente o de incêndio. A proposta desse curso é formar a Brigada Orgânica do Mercado. A Brigada Orgânica ela é composta pela população fixa da edificação, ou seja, são pessoas que trabalham ali e recebem esse treinamento, né, esse, esse conhecimento, para atuar ali no princípio de incêndio ou socorrer alguma pessoa que estiver com, com, com algum acidente, alguma coisa assim. Então, assim como. É, outras medidas de prevenção contra o de pânico são exigidas, como extintor, como sinalização, iluminação de emergência, a brigada também é exigida. E a, o principal objetivo é formar a brigada do mercado com essa população fixa que são os próprios lojistas. O treinamento durou quatro dias e 78 comerciantes do mercado municipal participaram da capacitação. Essa é uma das ações do cronograma de projetos da Associação Comercial do Mercado. É uma medida preventiva, assim como os hidrantes, extintores, luminárias de emergência. Porque imagina se um, uma loja aí pega fogo. É, até o bombeiro chegar, pode tomar uma proporção maior, a gente tendo os equipamentos preventivos e não saber usar. Então, esse curso é para preparar, é uma brigadista orgânica, né, que é uma brigadista de funcionários ou proprietários que estão fixos aqui, não é uma brigadista que pode fazer esse trabalho fora do mercado, ela é exclusivamente para o mercado municipal. Em abril de 2021, o Mercado Municipal chegou a ser interditado após uma decisão do Tribunal de Justiça de Minas Gerais. O fechamento do comércio ocorreu após as vistorias do Corpo de Bombeiros constatarem algumas irregularidades. Porém, a Associação Comercial do Mercado Municipal recorreu e a liminar foi anulada pelo Poder Judiciário. Nós fizemos uma vistoria sistemática há duas semanas aproximadamente no mercado e nós verificamos que melhorou muito. Da época da interdição para cá, está é, muito melhor há várias medidas preventivas que antes não tinham, ou até existiam, mas não funcionavam, agora já existem e estão em funcionamento. E uma das poucas coisas que faltavam era justamente a brigada né, que nós estamos formando para eles, ministrando esse treinamento, então eles estão muito próximos de obter o AVCB. Está prevista para a semana que vem uma audiência para definir se o mercado municipal está aprovado para adquirir ou AVCB, o auto de vistoria do Corpo de Bombeiros. Então, a gente concluindo agora, dia 23, teremos uma audiência no Ministério Público. Lá restam alguns tópicos é, burocráticos que nós, lojistas né, e a associação, precisa preparar para poder concluir e receber essa AVCB, que é. Solicitar uma nova vistoria, talvez vai ser a necessidade de contratar um brigadista né? é, profissional, a gente não sabe, talvez tenha essa necessidade, e algumas. Pequenas é, coisas burocráticas mesmo para poder concluir a gente passar a ter o AVCB. No dia 5 de julho do ano passado, uma loja de produtos naturais foi atingida por um incêndio que causou sérios prejuízos. As chamas persistiram por quase seis horas. Quase 30 mil litros de água foram utilizados no combate. O cenário de destruição levantou dúvidas sobre a eficácia do sistema implementado durante a reforma do mercado. Obrigado, Hector Nascimento, e o nosso repórter Miguelzinho, não, Miguel Bras. Mi, que vai Miguel. Menino bom, esse, viu? Menino bom, todas as noites está comigo aqui no MG Record. Já falaram com ele na rua que parece comigo. Fiquei muito feliz de saber do elogio. Ô Miguel, um abraço para você, viu? Filho da dona Neca, irmã da Madalena, irmão do Wesley de Santana do Paraíso, que todos os dias assistem o Balanço Geral e o MG Record para ver o filhinho deles na tela.